Olá, eu vou apresentar para você a lavadora da Consul Floral. Ela que tem capacidade de 7 kg, ela é mais alta e vem com um design exclusivo das linhas arredondadas. Possui ainda 13 programas de lavagem, tem também os 4 níveis de água, conforme a quantidade de roupa que você coloca. Ela tem também a exclusiva função de reaproveita água. Ela pode ser reutilizada para lavar outros lotes de roupa. Assim você gasta menos e lava mais. A principal função dessa lavadora é o nível fácil, que são graduações no cesto que, de acordo com a quantidade de roupas colocadas, indicam qual o nível de água e quantidade de sabão a serem utilizadas para uma lavagem mais eficiente e econômica. E aqui você encontra os dispensers individuais de alvejante e amaciante. E deste lado está o dispenser de sabão em pó. E a trava super segura que impossibilita a abertura da tampa durante o processo de centrifugação. E ela vem também com um manual de instruções e de instalação para você. Essa é a lavadora da Consul Floral.